Suzy, na chivaza chiva chiva. Como está mãe, mãe? Não, eu vou te contar COVID. É o que sou. Não se mude, se você está. Eu sei o que é. Já na vira. Ako na chivaza, na chivaza. Mufesi. Esse é o amor. Eu não vou contar se você está. Oh, ainda. Gente, eu não sei se você não vai fazer isso. Gente, eu não sei se você vai fazer isso. O que é isso? Já não é, mano. Já não é. Eu não sei se você Eu não sei se você está fazendo isso.
Bye.